Vou começar por polvo. What? Calma, calma. De mentira. Olha o que chegou pra mim. Fini de sapo e fini de polvo. Se é bom ou não, a gente vai descobrir agora. Bora abrir. Que cheiro bom. Olha aqui o sapo. Que legal. Tem de várias cores, ó, o pezinho. Cheira massa verde. Vamos ver o polvo agora. Esse tem duas cores. Vamos provar esse sapo. É bom. Massa verde e uva, eu acho. Agora o polvo. Morango? Gostei. Gostei dos dois.